Olá, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez ao ambiente virtual do Grupo Espírita Francisco de Assis, em Niterói. Hoje temos a grata satisfação de receber o nosso companheiro Lúcio Maranhão, da Fraternidade Espírita Francisco Peixoto Lins, de Recife, em Pernambuco. Ele irá nos falar sobre o tema Doenças da Alma. Qual o remédio? Antes, porém, vamos fazer alguns avisos importantíssimos. Estamos retomando gradativamente as nossas atividades presenciais em nosso grupo espírita. Assim, desde o dia 13 de março, já as nossas reuniões públicas de domingos às 18 horas têm sido realizadas de forma presencial. Também voltaremos com as nossas reuniões públicas presenciais às terças-feiras, às 15 horas e 30 minutos. Em ambas as reuniões, o portão se abre do Jefa, né, 30 minutos antes do início da palestra e é fechado 10 minutos após o início dessas reuniões. Em todos os casos, ainda por uma questão de segurança, estamos exigindo a apresentação do comprovante de vacinação completa contra a Covid-19, que pode ser tanto em papel quanto da forma digital. Estamos exigindo também a utilização do uso de máscaras no interior da nossa casa espírita enquanto lá permanecermos e também a utilização de álcool em gel. Se você quiser, traga sua garrafinha com água para ser fluidificada. Venha participar conosco dessas nossas reuniões públicas presenciais. Antes de passar a palavra ao nosso companheiro Lúcio Maranhão, vamos fazer uma prece para louvar a Deus pela grandeza e pela beleza do universo, para agradecer pelo dom da vida, para pedir que Ele nos envolva com sua paz e o seu amor a todos nós ao longo desta nossa reunião. Vamos agradecer ao Mestre Jesus, nosso companheiro de todas as horas, bem como agradecer aos amigos espirituais do Jefa que tutelam estas nossas atividades das reuniões públicas. E nestes instantes em que nos dedicamos aos estudos evangélicos, do ensinamento de Jesus e a nossa amada doutrina espírita, nós rogamos ao Pai que mantenha o seu olhar e o seu amparo permanente a tantos irmãos que passam por tantas dificuldades neste momento em nosso globo terrestre. Nós pedimos também que Ele nos auxilie a ampliar os nossos entendimentos, a sensibilizar os nossos corações para tudo aquilo que iremos aprender nesta nossa palestra. Agradecemos, portanto, a esse Pai de bondade, ao Jesus amado e aos amigos espirituais, por dessa forma aprendermos um pouco mais a auxiliar os nossos irmãos de caminhada em nossas atividades do dia a dia. Que assim seja. Tenhamos todos uma excelente palestra. Olá, meus amigos, meus caros irmãos, aqui que estão nos acompanhando na rede, no outro lado, os amigos do Jefa,
Agradeço mais uma vez pelo convite, pela oportunidade de estar aqui junto com vocês para falar desse tema tão desafiador, né? Doenças da alma, doenças do espírito, qual o remédio, né? Então, eu procurei fazer um estudo realmente que a gente possa embarcar não só nas possíveis soluções que a gente pode trazer no dia a dia, encontrando, independente das religiões, dos credos que tenham, mas trazer também na prática as nossas dificuldades que a gente tem, reconhece às vezes cada um. E eu, como estou no mesmo barco com todo mundo, nas provas e expiações, tenho as minhas. E sempre é um desafio a gente poder tentar achar o caminho da felicidade, do alívio de nossas dores. Nós temos aí o Evangelho, a doutrina e outras religiões também que traz a lei de amor, que é a lei de Jesus. Então, é um princípio para a gente tentar mergulhar de fato nas doenças da alma e qual remédio melhor para a gente poder curar. Primeira coisa que eu digo, não existe uma fórmula única, mágica, que sirva para todos, porque cada um tem a sua própria dificuldade, cada um tem sua própria mazela, sua sombra, mas cada um tem suas virtudes, seus talentos. Não só o joio, mas tem o trigo também. Então isso varia de acordo com cada ser, né? O remédio a ser aplicado. É claro que para eu poder cuidar da alma, primeira coisa que eu tenho que admitir, não é nem acreditar, mas sim saber, é sobre a realidade do espírito. E se vocês me derem a permissão, eu, como na área médica, agora nessa vida encarnada, eu quero fazer um mergulho realmente sobre as curas que tem. Por que que eu falo sobre a importância de entender ou entender-se espírito? Porque como eu posso cuidar de uma doença da alma se eu não reconheço a alma que eu tenho? Como eu posso reconhecer, admitir um problema meu, no meu sentimento, nos meus pensamentos, se tudo que eu coloco ao meu lado é matéria, tudo que para existir é tangível, onde está o meu foco para eu poder até mesmo me descobrir? A gente sempre busca sobre os caminhos das curas, da alegria, felicidade, como eu falei, mas até mesmo, por exemplo, na medicina, ou então em qualquer área de saúde, eu tenho certeza que tem muitos irmãos nos acompanhando. Mas ainda hoje nas faculdades apenas se ensina o tratamento apenas de uma parte nossa, que é do corpo físico. Mas existem outros elementos aí que devem ser considerados. Já uma outra veia realmente da própria ciência, mas que não é mostrada nas faculdades, mas já demonstram estudos de pesquisa a existência realmente de algo mais além da matéria. E essa é a primeira pergunta que eu gostaria de fazer. Como é que está o meu pensamento? Eu procuro uma cura de quê? Do meu corpo? Mas eu sou o corpo? Ou eu sou uma alma, um espírito? Né, que tem a diferenciação no livro dos espíritos, a alma é o espírito encarnado no corpo, que está no corpo, eu não sou o corpo. Esse é um pontapé inicial importante, porque eu posso estar falando para alguns irmãos, mas plenamente materialistas, ateístas, que focam tudo apenas na matéria. E é muito frágil isso, porque colocar todas as fichas numa matéria, todas elas, até o sol, ele vai se apagar. Um dia, não sei quantos bilhões de anos. Mas tudo que é matéria é transitório, fica nesse mundo. E se eu coloco todas as fichas aqui, agora na matéria, como eu posso encontrar a cura para as mazelas da alma? Esse é o primeiro ponto de reflexão que eu trago. Se a gente for no Livro dos Espíritos, quando Kardec pergunta, fala, né, sobre o que constituímos, quando o Espírito Verdade ele determina ali que somos. Estamos no corpo, mas temos o perispírito e temos o espírito. Só aí já nos mostram, não três, dois elementos a mais. Porque o terceiro
é o corpo físico, que a medicina já ensina, mas falta a gente se atentar para o nosso perispírito, para o meu espírito. Por que que é preciso me atentar para o meu perispírito? O que que é ele? Qual é a relação que tenho realmente para com ele? Será que existe ou não? É só a gente ver, por exemplo, os membros fantasmas, como tem. Eu mesmo entrevistei uma vez um paciente que não tinha um membro inferior. E aí a ciência fala, né, que existem neurotransmissores ali que conseguem mais ou menos fazer o efeito no cérebro, ok, todo respeito. Mas há algo a mais também, por exemplo, como esse paciente, que eu lembro que ele dizia: não, doutor, mesmo sem encostar o pé no chão, eu sei a temperatura em que o chão está. Se estende a mais esse corpo bioplasmático. E é esse corpo que é importante eu saber. Por quê? Porque à medida das ações e o pensamento que eu faço, vejam o que eu digo, ações e pensamentos são obras. Ações, de verdade, o que eu faço não é o que eu digo. O que eu faço no meu dia a dia vai influenciar na formação, no molde do meu corpo. E aqui eu vou procurar trazer uma medicina do corpo e da alma também para o nosso entendimento. Se possível, com a ajuda do médico Jesus e de Lucas, a gente entender um pouco essa fisiologia, não apenas do corpo, mas da alma também. Um pensamento, uma ação age no meu corpo perispirítico e acabará cravando nele, registrando nele todos esses meus elementos, sejam bons ou ruins, e ele ajudará a formar a sua próxima reencarnação. Assim como o corpo físico em que nós estamos aqui agora foi feito de acordo com as consequências das atitudes e pensamentos de vidas passadas nossas. Ah, mas eu não sei o elemento do meu perispírito. Quem não sabe, ou quem sabe, já sai com a grande diferença. Eu gosto muito de uma frase de que nós somos herdeiros de nós mesmos. Nós herdamos a nós mesmos no futuro. Aqui eu começo a estender um pouco mais além da matéria. Hoje eu começo a ver também sobre o perispírito, como diz no Livro dos Espíritos, e o meu espírito, princípio inteligente do universo. Essa é a definição que tem o que nós somos. A definição que tem no Livro dos Espíritos, podem lá. Nós somos o princípio inteligente do universo. Já uma ligação divina com Deus, feita à imagem e semelhança de Deus. Isso dá uma outra live para ver sobre os atributos do Pai, como tem na questão número 13 e 14 do Livro dos Espíritos. Deus é único, eterno, imutável, imaterial, soberanamente justo e bom. Nós somos únicos, somos. Não existem dois Lúcios no mundo, graças a Deus, só basta um, com as mazelas e dificuldades que tem. Somos imaterial, porque eu não sou o corpo, mas eu sou imaterial. Soberanamente justo e bom? Não, isso é do Pai. Por isso somos feitos imagem e semelhança. Eternos? Isso é do Pai. Somos infinito, porque tivemos o início, mas não temos fim. É a vida eterna. Agora, o Pai é eterno, não se tem noção, não tem como determinar um limite de onde começou e aonde termina, porque o Pai não tem como a gente descrever. Talvez a melhor resposta, sem dúvida, é a do Livro dos Espíritos, questão número um, é o princípio, é inteligência suprema, que é Deus, inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. Mas voltando para o nosso entendimento de cura, que eu tenho certeza, eu posso estar falando para alguns irmãos que estão nas suas angústias, nas suas batalhas do dia a dia, como eu estou nas minhas. Qual é o processo da minha cura real? O remédio para minha alma? O primeiro passo é entender-se também espírito, perispírito. A gente falou das ações e reações que tem no perispírito e a consequência que pode levar. Mas e o meu espírito, como eu estou a cuidar do meu próprio pensamento, não apenas ele, mas da consciência que eu carrego dia a dia? Eu posso estar aqui fingindo falar palavras bonitas e tudo, posso estar entrando mil vezes na igreja, no templo espírita, no templo evangélico,
Mas eu sei na minha consciência as minhas obras que eu faço fora dos templos. Eu sei se eu estou ou não assimilando a lei de amor, a lei do evangelho. E quando eu falo lei de amor, é porque serve para qualquer religião. Porque todas vão convergir quando são boas, não aquelas loucas que realmente desviam o ser do bem. Mas qualquer religião do bem fala a língua, a lei de Jesus, a lei de amor. A lei maior é essa. A lei maior é essa. Então, como está a minha própria compreensão? Posso tratar do meu espírito através do pensamento, mas posso tratar dele também através da minha consciência, avaliando a cada dia o que eu faço. Posso tratar do meu perispírito ou do meu espírito tratando do próximo, começando com os de casa, dentro. Que é um desafio. Todos nós na família, será que existe a família margarina? Aquela da propaganda que aparece sempre perfeita e tudo? Mas quando eu aprendo que eu cuidando do próximo, eu num trabalho de caridade, eu sou o primeiro beneficiado, eu estou cuidando do meu espírito também. Existe uma mensagem de Emmanuel, que o título é Cura e Caridade. Cura e Caridade. As duas vêm atreladas juntas. A gente vai mergulhar de verdade agora com o estudo sobre esse processo, né? De cura nossa, não só tentando trazer um pouco da área médica, do corpo físico, mas também para a nossa alma. Porque o primeiro interessado sou eu, somos nós aqui para curar nossas mazelas. Mas eu não poderia começar essa live sem primeiro estender um pouco a nossa compreensão. Onde é que está o nosso foco? É apenas na matéria? Porque se eu ficar na matéria, eu vou estar esquecendo os outros dois elementos. Que é meu perispírito e o meu coração, o meu espírito, o meu pensamento. É o princípio inteligente do universo, é a definição. Somos interligados sempre uns com os outros. Então, meus caros, o primeiro ponto, quando a gente fala da palavra de cura, estou com um resuminho aqui, certo? Quando a gente fala no processo de cura, seja do corpo, seja da alma, cura. E aí eu trago um pouco da experiência médica que tem. Cura sempre é um processo de reabilitação. Reabilitar-se é um processo de reabilitação. Se é um processo, dura um tempo. Se é um processo, não é da noite para o dia, como eu quero muitas vezes. Se é um processo, eu devo entender o mundo em que eu estou. Para entender o processo em que passa por mim. E aqui nós estamos todos tendo contato com a doutrina espírita, que nos abre os leques da consciência e do pensamento para a compreensão do que somos, de onde viemos, para onde vamos, por que estamos aqui. Então, esse processo de reabilitação, estar doente é algo que está impedindo você de reabilitar-se. Se eu tenho uma limitação no corpo físico, de alguma doença no corpo físico, é algo que me impede, às vezes, de andar, de ver, de ouvir, de falar. Se eu tenho alguma doença da alma, é algo que me impede de produzir, de amar, de sorrir, de sonhar, de fazer o bem, começando por nós mesmos, mesmo que tenha dificuldades. Que às vezes a gente tem a ideia de que eu vim para o mundo, então eu entrei numa religião, então eu entrei no templo espírita, evangélico, católico, e tudo, e o problema do mundo acabou. A gente esquece do próprio evangelho. Quando Jesus disse, no mundo tereis aflições. Em outra passagem, logo depois daquela dos lírios do campo, dos pássaros nos céus, Jesus diz uma outra passagem. A cada dia tem o seu mal. Quer dizer, vamos ser visitados de vez em quando por algumas turbulências. Mas não é deixar de ter as turbulências. Eu posso encontrar uma cura da minha alma no meio da turbulência?
Como encontrar esse processo de cura, de alegria interior para cada um? E aí, dentro desse princípio da palestra, já que a gente saindo da anatomia, né, fisiológica do corpo e espírito, que a anatomia às vezes para uns está só na matéria. Quando a gente começa a entender que eu não sou matéria, eu tenho perispírito e espírito também, eu começo a ver as necessidades de poder cuidar desses outros dois lados. E quando eu começo a entender que a cura é um processo de reabilitação, eu vou lançar uma pergunta para cada um. Primeiro, que não é da noite para o dia, que a gente quer às vezes. Mas o processo delonga tempo. Nós estamos no processo nosso agora, entendendo o nosso tempo? Ou nós estamos querendo o imediatismo logo, da isenção das problemáticas, do desaparecimento como uma varinha mágica, como algo de fora que vem tirar os nossos problemas? E a gente ficar sentado tranquilo na vida sem ter problemas. A gente sempre espera, às vezes, algo de fora. E eu vou pegar agora mais pesado. A gente é um estudo aqui. A gente quer que Deus sirva a nós, como se ele não servisse todos os dias. Quer ver? Às vezes a pessoa começa a ir para o centro espírita, católico, evangélico, budista, o que for. Mas só pelo fato de ir, passa um mês, 2 meses e diz, o problema ainda continua. Outros falam até piorou. Quer dizer, você está indo para o templo corporalmente, está pedindo para Deus lhe servir pela presença de corpo? Ou será que é preciso ir de corpo e alma? Porque alguns adentram no templo e deixam a alma lá fora, o pensamento lá fora. É como se fosse bater um ticket de entrada. Eu já estou aqui dentro. Um amigo meu disse: todo domingo eu vou para a missa, mas não está melhorando. Mas isso não vai melhorar. Você entrou no processo. Nós entramos no processo nosso de reabilitação, de cura. Porque não é da noite para o dia. Se é processo, é tempo. E eu faço o processo meu. Eu faço reconhecendo o meu diagnóstico. Eu lembro aquela frase, né, conhecida nos ditos populares: todo mundo de um médico e louco, todo mundo tem um pouco. Eu tenho minhas loucuras, minhas mazelas, minhas sombras, mas tenho a minha meu olhar médico. Não é preciso ter o diploma médico para reconhecer uma falha, algo que precisa ser mudado. Aquilo que às vezes a gente quer esconder debaixo do tapete e acha que Deus não está vendo, mas Deus está vendo. Então, assim, a pergunta é: a cura da alma, Lúcio, é possível? Vamos mergulhar? Primeiro, eu já entendi sobre o processo de reabilitação. Às vezes eu não quero entrar no processo, eu quero que seja logo mágico. Quero que Deus me sirva. Olha, Deus, eu já estou indo para o templo espírita, você não vai melhorar? Você está colocando Deus como seu servo? Ou é o aprendizado que nós temos no Evangelho, na prática, para poder ser colocado na prática do dia a dia, nas experiências, mais ainda nas dificuldades nossas, porque é lá o grande terreno. Eu vim para os doentes, eu não vim para os sãos, eu vim para os doentes. E quando chega a prova, a gente não deseja, fraqueja, que é normal às vezes ter, mas esquece dos talentos que tem, do amparo, grande prova pedida. Então é preciso primeiro entrar no processo. É preciso o de cura, seja do corpo e da alma, eu admitir que eu agora quero entrar no processo. Primeiramente, tirar as frases feitas que alguns possuem, como eu não sou capaz, isso eu não sou capaz de superar, Deus é injusto comigo, ou muito menos Deus me esqueceu, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Deus é a onipotência presente em todo o universo. Se o Google sabe onde nós estamos num celular, imagine Deus. Sabe detalhes, né? Até mais o Google, uma Siri, a Apple, sabe detalhes de nossas vidas, às vezes, que tem, as inteligências artificiais.
Imagine Deus sabe intimamente cada um de nós a nossa problemática e os nossos desejos que tem. E aí eu quero começar a destrinchar agora sobre, na parte médica, cura do corpo e, se possível, como aprendiz, não como um doutor, mas como aprendiz da vida, sobre a cura da alma. A cura do corpo físico. A gente vendo esses dois primeiros pontos iniciais. Primeiro, para relembrar, estou focado apenas no corpo ou no perispírito ou realmente no espírito ou nos três. Dois, o processo de reabilitação, porque qualquer doença é algo que te impede de caminhar. E o três, agora sobre a cura do corpo e a cura da alma. A cura do corpo sempre é possível? Não. Não é que é nunca, às vezes não é possível. Umas horas é possível, outras horas a gente se depara na medicina com enfermidades do corpo que não tem cura. Que não tem. Mesmo assim, o pai da medicina Hipócrates, o patrono Lucas também. Mas essa frase vem do pai da medicina Hipócrates, que diz: curar quando possível, aliviar quando necessário, consolar sempre. Então veja, curar quando possível o corpo físico, porque às vezes não é possível. É verdade. Temos provas e expiações. Não apenas isso, que a gente bota sempre culpas nas reencarnações. Mas muitas das dificuldades que temos agora, seja físico ou não, são por ações nossas, intempestivas às vezes, impulsivas, que nós trazemos no nosso dia a dia. E arcamos com as consequências. É uma atitude impensada que a gente faz e fala: nossa, não devia ter feito isso. Só acontece comigo ou com você já aconteceu isso também? Meu Deus, podia ter parado e pensado mais. Mas a gente já foi, já foi. Já deu. Mas passando a parte do corpo físico, quando não é possível curar, Hipócrates não esqueceu da alma. Aliviar quando possível, né? Curar quando possível, aliviar quando necessário, consolar sempre. Aliviar quando necessário é ter o olhar. Não só para com o outro, mas para comigo mesmo. Ele começa a dar a medicina da alma. Aliviar um pouco. Às vezes nós estamos com um olhar tão punitivo em nós mesmos, tão de culpa que pesa-nos, tão de dizer estamos sem capacidades, é ou não é? Os tormentos do coração e da mente, as ansiedades psíquicas que tem a doença da alma, a doença do século. Ter um alívio quando necessário, quando necessário, a gente poder olhar. Consolar sempre, sempre. Eu sei que erramos e vamos errar ainda. Mas nem por isso ninguém deve ter o martelo punitivo de culpa sempre. Todos nós erramos. E é engraçado, às vezes, nas mediúnicas, a gente conversa com os irmãos que vêm e diz assim: mas eu não admito o erro do outro e tal e tal. Mas todos nós erramos, todo mundo tem um teto de vidro. Mas nem por isso Deus nos abandona. Muito menos Jesus, filho de Deus, que chamava Deus de Pai, nos ama como a gente é, já não vale o merecimento, como tem. Então, isso de Hipócrates, da cura, ele já começa a estender além do corpo. É preciso aliviar quando necessário, é preciso consolar sempre. É que quando aparece uma turbulência, uma maré revolta, a gente se esquece de se aliviar. Esquece de nos consolar. E aí, quando eu falei de Lucas, Lucas também. Lucas também. Porque ele, médico de Antioquia, como Emmanuel narra no livro Paulo e Estevão, e tem Atos dos Apóstolos também, médico ali, de coragem, conhece Paulo perfeitamente de perto, um grande amigo dele. Mas Lucas, formado em Alexandria, na faculdade de lá, que era Harvard da época, foi treinado por médicos gregos que tinham um olhar para além do corpo também, para a alma.
E aí, meus caros, quando eu estendo o olhar para além do corpo, para a alma, eu começo a encontrar um pouco mais da medicina integral. Não é apenas a dipirona que alivia a febre do corpo, mas é a dipirona que alivia o calor das minhas tormentas de dentro. Se tem a dipirona material, a gente produz uma dipirona realmente espiritual. E existem bactérias espirituais. Não é só eu que estou falando. Nos livros de André Luiz, a gente consegue ver as larvas mentais como se formam. Existem também terapêuticas mentais quando eu tenho uma prece, uma boa ação, um bom pensamento. Quando eu troco, Joana de Ângeles diz: quando vier um mau pensamento, o que é que eu faço? Troque por um bom. Troque por um bom. E aí a gente começa a fazer esse exercício que tem. E começa a melhorar a cada instante. Então, resumindo essa terceira parte, é possível curar sempre o corpo? Não. Aí vem o grande X da pergunta agora. Nós estamos a 26 minutos de palestra. É possível curar sempre a alma? O que é que vocês acham? E aí? E aí, nos estudos que eu fiz aqui, aí é uma interpretação que vem junto dos mentores, porque eu escuto, eu não tenho mediunidade de ver, nem falar, nem escutar, nem nada, mas eu escuto na intuição, como todos nós. E eu lembro, estudando tudo, quando veio essa pergunta, é possível curar sempre a alma? E eu vou dizer o que me veio. Quando fala filho, eu já sei o que é. E vem sim. Sempre é possível curar nossa alma. Onde tem isso? Lá na doutrina espírita. Vamos para o estudo. Livro dos Espíritos. Na questão que fala sobre a superação das dificuldades. É possível todo ser superar suas dificuldades que tem, sua infelicidade, suas mazelas? Mais ou menos assim a pergunta. E o Espírito Verdade diz sim. E mais. Ele é mais fundo do que eu. Até com facilidade. O que nos falta é vontade. Vontade. E vontade é uma das palavras muito repetidas no Livro dos Espíritos e Evangelho segundo o Espiritismo. A cura do corpo, às vezes, não é possível, mas a cura da alma é. E aí eu vou dizer uma coisa, na experiência médica dessa vida. Eu já vi muitos exemplos de pessoas doentes do corpo com doenças plenas, mas completamente saudáveis da alma. Saudáveis da alma. Ter doença do corpo não significa ser doente da alma. Já vi inúmeros cegos, na minha área específica de oftalmo, cegos, dá show de resignação nesse aqui que está falando. Exemplos realmente fantásticos, fantásticos, de poder saber viver a vida da melhor forma, dizendo assim para mim: Lúcio, o corpo não segura a minha alegria do meu espírito de viver. Mesmo tendo a doença do corpo, eu resolvi viver da melhor forma possível. E aí, qual é o grande segredo para a cura da alma, então? Aí eu vou fazer o que o pensamento me veio, eu vou dizer. Vou dizer. E aí não é uma. Não foi um pensamento dizendo: vai cair do céu, amor pleno, bom pensamento, que isso aí é tudo importante, uma prece é. Mas a gente vai e volta, tem as dificuldades, faz uma prece, uma oração, outro dia tá ruim, e levanta e sobe e vai. Mas a orientação que veio para a cura da alma foi muito objetiva, cirurgicamente, como cirurgião. O pensamento veio assim: para poder ter uma cura realmente plena da alma, é preciso fixar os nossos valores. E eu fiquei matutando com isso. Ele sabe. Fixar, tornar forte os valores que nós temos. É isso, Lúcio, é. Eu lembrei da passagem do Evangelho. Quando uma tempestade vem, onde é que está construída a nossa casa? Será que é em cima de uma areia ou em cima de uma rocha?
Porque se eu construir esse evangelho em cima de uma areia, qualquer vento, chuva, tempestade cairá. Mas se eu construir em cima de uma rocha, isso se sustentará. Quais são os nossos valores? Primeira coisa, para eu encontrar a cura da alma, é preciso encontrar os meus objetivos, os meus valores que eu tenho. Porque chuva, vento forte vai ter sempre. Por fora as tempestades, não necessariamente físicas, que devastaram o Brasil agora recentemente, né? Mas a gente realmente tem nossas tempestades internas, vão aparecer. Mas elas podem aparecer e dar de frente com aquilo que eu confio, né? Nem eu acredito. É aquilo que eu mostro total confiança, é o valor moral que eu tenho. É o valor de confiança em Deus que eu tenho. Quais os valores que estamos fixados em nossos corações? E aí, corroborando com esse pensamento que veio, eu trago uma mensagem de Emmanuel, que eu nunca me esqueci, quando ele, uma frase quando ele disse, eu lendo, eu parei, ficando 5 minutos, quando ele diz assim, de tempos em tempos, veja só, de tempos em tempos virá algum abalo, alguma tormenta, que fará medir os nossos valores. É a primeira coisa que também me veio logo depois desse pensamento. Medir os valores que nós temos. Se é um valor de ser cristão, é não desacreditar em Jesus. Se é um valor de saber já sobre a realidade do Espírito, é não desacreditar. Por mesmo alguém que esteja nos assistindo, que tem algum irmão, um amigo, um parente que acabou de partir, é ter a certeza que ele vai continuar. É claro que deve passar pelo luto, pela tristeza da partida. Não é porque temos essa compreensão que a gente não sente saudade, que a gente não deseja estar perto. Sinta seu luto. Sinta seu recolhimento. Mas a confiança de saber que continua, isso não deve ser abalado. Veja como são fixar os valores. É colocar cravado no coração. Isso é o amor à vida. Fixar os amores de amar a vida. Fixar o valor de amar a vida. De ter sempre o bom ânimo, como Jesus dizia. Bom ânimo sempre. Por que que é importante fixar esses valores? Porque se eu não tiver fixado fortemente, se tiver, e aí eu vou pegar pesado a segunda vez, se tiver apenas pelas palavras, apenas pela teorização, na primeira tempestade cai. Na primeira tempestade cai. Se eu ficar apenas na fantasia por fora, e não internalizar o que nós aprendemos, serve para todos nós, para mim também. Internalizar o Evangelho de Jesus, o que aprendemos com a doutrina, o que aprendemos de amor com qualquer outra religião. A gente realmente, os valores nossos, eles, se não forem fixados como uma pedra, qualquer tempestade vai derrubar. Aí eu entendi que só assim eu posso encontrar a cura da alma, a cura da alma nossa. É realmente entender-se, mas ter os objetivos dos valores que nós temos. E aqui eu queria trazer uma prática mesmo, que a gente fica muito na teoria, às vezes que tem. E o primeiro ponto, antes de ir para a prática, né? Eu queria que me veio agora. Para qualquer dificuldade, meus caros, qualquer dificuldade, existe uma grande prescrição também. A primeira coisa que aprendemos é ter fixado os nossos valores. Mas existe alguma prescrição médica, espiritual, que possa nos guiar? O Evangelho de Jesus. O Evangelho de Jesus. Alguém pode dizer como, mas eu, a Bíblia está aberta lá na minha sala e é o vento que escolhe a passagem. Como é que o Evangelho vai mudar a minha própria vida? É que a gente não repara para perceber que toda dificuldade sempre tem uma passagem do Evangelho que vai falar sobre ela. Por isso que o Evangelho é atemporal. É para todos os tempos, para todos os mundos, porque fala as leis naturais de Deus.
Se são leis, veja a noção, se são leis naturais, vão até os mundos celestiais, essas leis. Mas essa é a prescrição do Evangelho. E para toda dificuldade tem uma passagem. Alguém pode estar nos assistindo com um sentimento de culpa. Todos nós erramos. Qual a passagem que pode me consolar? Alguém julgando o outro com a culpa? É só lembrar da mulher adúltera. Traz a passagem da mulher adúltera. Alguém pode estar tendo dificuldade com os apelos, prazeres sensuais, aquisição de bens apenas, ou aprofundar-se, atolar-se na matéria, sem esquecendo completamente os sentimentos do coração. Qual passagem fala sobre isso do Evangelho? Tem alguma para nos alertar? A gente pode trazer a parábola do rico insensato. Ou até mesmo, hoje mesmo, guardando nos celeiros a riqueza, mal sabes que hoje mesmo a vossa alma será tomada. Alguém pode estar desacreditado pela culpa também, ou então sentindo-se afastado, num vazio existencial. Alguma passagem que nos lembra como a parábola do filho pródigo? Quantos ensinamentos do afastamento do pai? Como que o pai vai me receber se eu voltar a estudar o Evangelho? Se eu voltar na minha religião, como é que o pai. Fica essa dúvida, né? Como se o pai fosse punitivo, é o Deus antigo, é o Deus do Antigo Testamento, punitivo ainda, né? Com aquela compreensão da época, condenação eterna. O Deus é o Deus de amor. E aí, na parábola do filho pródigo, a gente vê como é que o pai está de braços abertos e sorrindo para receber a cada um de nós. Então, qual a passagem que cabe para você? Curas tem um bocado, cura tem um monte. Cura tem um monte. Obsessão, o contato, o raio-x do olhar de Jesus, que olha o perfume das nossas almas, mas também as sombras que tem, que faz tremer um jovem rico que estava pronto para seguir, mas cai ali nas suas dificuldades. E Humberto de Campos narra que ele sai correndo. Corredor de bigas, escolheu realmente o mundo da matéria, da luxúria, de corrida de bigas, que tinha nos corcéis, nos cavalos. Quando Jesus vai no calo dele e diz: Olha, quer seguir-me? Vende tudo que tu tens, dá aos pobres e segue. Qual é o nosso calo? Preciso identificar para poder qual é o processo de reabilitação, de cura que eu devo encarar esse calo que tem. Então, para poder encará-lo, é preciso fixar os valores agora. Fixar valores agora para a nossa vida. Porque esse calo, a mazela, a dificuldade vai estar batendo na nossa porta todo dia, nos convidando para poder errar de novo. Para poder errar de novo. Chico Xavier dizia que as mazelas nossas é como um cachorro brabo que sai correndo atrás de nós. Os vícios que a gente tem. E a gente é doido que esse cachorro pegue a gente. Chico Xavier dizia sobre isso. Então, é preciso primeiro fixar todos esses valores que nós temos. Fazendo esse passando sobre esses três pontos iniciais, né? Ou mais, talvez, que a gente falou agora, queria trazer alguns exemplos práticos, que alguns exemplos realmente atuais, que traz a ciência junto. Alguém pode estar nos assistindo dizendo: Eu não acredito, só acredito se eu ver. São São Tomés que tem. É preciso ver para crer. Quando esquecem que Jesus mesmo falou para Tomé uma bem-aventurança. Quando ele aparece ali para os discípulos, depois da sua própria crucificação, e ele diz: Olha, vem, toca em minhas chagas, veja, sinta. Ele Tomé ali no início, né? Só um breve parênteses aqui, meio revoltado porque não acreditava que ele tinha aparecido, e quando ele aparece, ele diz: Vem, toca nas minhas chagas. Ele toca, cai de joelho, fica surpreso. É verdade, né? E Jesus solta uma bem-aventurança, ali está no Evangelho. Bem-aventurados que acreditaram sem ver. Nós queremos ver para crer, passando para o outro lado. Ou podemos sentir agora a realidade do espírito, o meu processo de reabilitação, de cura espiritual.
Primeiro fixando meus valores. E agora trazendo alguns exemplos da prática. Como vou trazer uns dois, por exemplo, na prática do consultório, que me marcaram bastante. O primeiro foi de uma dor que, para mim, eu não sei como é essa dor. Porque foi um pai que passou pela perda de um filho. E eu acho, eu falei para ele, eu não sei essa dor realmente, eu não desejo a ninguém que sinta, porque deve ser uma coisa realmente que consome o ser. E ele me deu uma lição de vida plena, realmente conversando com ele ali, ele falando: doutor, dói ainda hoje, eu tenho minha cicatriz, mas eu aprendi a viver. Eu aprendi a viver. Falei: como? E aí vem o sentido do. Veja só como é importante fixar os valores. Ele me disse assim: se Deus o levou, Deus é bom, doutor. Se Deus o levou, é porque Deus deseja o melhor para o meu filho. Eu não posso me revoltar. Fixou-se ali o amor, a confiança em Deus. Até na perda do filho, ele colocou a confiança no pai. Eu nunca vou me esquecer dessa frase. Não desejo que ninguém passe por isso, de verdade, de coração. Eu tenho dois pequenos, um de 3 anos e meio, outro de 1 ano e meio. Mas é uma lição de um pai que passou por isso e voltou a viver da melhor forma. Ele tem moral para dizer. Ele tem. Eu não. Ele tem. E ele diz: ele, ó, Deus é bom, doutor. E se levou meu filho é porque deseja algo melhor para ele. É uma lição de vida ou não? É uma fixação de valor forte ou não? Às vezes eu tenho algo que acontece que não é do meu gosto, eu jogo culpa em Deus, logo, jogo logo a culpa em Deus. E esse ser perde o filho e confia em Deus. É forte, né? Deus é bom e é. Nosso Pai é bom. Nunca quer o mal nosso. Nunca quer o mal. Mas a doutrina santa da compreensão da vida nos dá a paz que nós precisamos. Agora é preciso eu fixar alguns objetivos, alguns valores, senão eu vou ficar levando a vida. A vida vai me levar, a vida leva eu, como diz a música. A vida é que está me levando. Mas você é o autor e ator da própria vida. Eu sou o ator e autor da minha vida. O Fernando, que está nos acompanhando aqui, também é o ator e autor das páginas do livro da sua própria vida. Então, nós somos os responsáveis pela nossa felicidade plena ou não, pela nossa saúde ou doença também. Trazendo outros exemplos de dificuldades de alguns pacientes, por exemplo, nem sabe quem está falando deles, nem sabe, mas são exemplos que merecem ser contados, de evangelhos vivos, diários, em pleno 2019, 18, 22, agora, para mostrar como é a força que tem o evangelho. Outro exemplo é de um paciente que adentrou no meu consultório, uma paciente, realmente ali toda com seu lencinho na cabeça, careca, logo vi que era um tratamento de câncer, que ela passava, e com um bom ânimo, que eu não estou inventando nada, a espiritualidade sabe, uma alegria, um sorriso no olhar, durante a consulta. E eu fui, claro, ver ali a consulta com ela e tal, perguntando sobre a sua problemática e tal. E ela falou, eu falei: é câncer, né? Como é que tá isso? Aí tá onde? Não, doutor, estou passando por um processo de câncer. Mas eu falei: como é que tá? Olha, o médico me deu 6 meses de vida. Eu falei: puxa, meus sentimentos, assim, por 6 meses, sinto muito, aliás, né? Ela: é, doutor, mas isso foi há 2 anos atrás. 2 anos atrás. Eu falei: foi 2 anos. Eu continuo vivo, eu continuo pleno. E é tão engraçado, doutor, que toda vida que eu falo isso nos médicos, ele faz essa mesma cara que você fez. Aí agora eu de boca aberta. Ali foi há 2 anos, foi. E o bom ânimo, a alegria, e eu ousei perguntar:
Qual é o segredo? Aí ela me disse uma frase que eu também não me esqueço durante a minha vida. É preciso, doutor, abrir as farmácias do meu corpo. Eu decidi abrir as farmácias do meu próprio corpo. Lembrei da mulher hemorroíça, desacreditada pela medicina da época, foi procurar Jesus. E se eu procurar Jesus, o grande médico das almas? Eu não posso abrir as farmácias do meu próprio corpo? Será que meu pensamento é apenas vago, não tem ação nas minhas células? O que são as doenças psicossomáticas, se não uma ação do pensamento sobre o corpo físico? É muito simples, é muito fácil dar um exemplo da ação do pensamento no nosso corpo. Se você estiver andando na rua e de repente vê uma situação de perigo, imediatamente você imagina as coisas e seu organismo já projeta-se. Arrepia os pelos, pupila dilata, sudorese vem, fica mais ofegante, o coração já palpita por uma ação de pensamento do que possa vir a acontecer. Nos age diretamente. Temos uma usina dentro de nós. Então ela me deu esse exemplo. Não, doutor, eu aprendi a abrir as farmácias do meu próprio corpo. E ela vai deixando os médicos que vai tudo de boca aberta. É a medicina da alma. Não que todo mundo, às vezes, possa ter até bom pensamento, força, confiança em Deus e a doença não cura. Às vezes desencarna. Será que está condenado? Fez muitos erros em vidas passadas? De jeito nenhum. Existem situações e situações. Pode ser um processo que a pessoa tem até pedido para passar antes de reencarnar. Eu pedi para passar por esse câncer. Mas uma coisa é fato, passou da melhor forma possível, com confiança em Deus. Passou da melhor forma. Então é possível curar a alma em qualquer situação? É. O corpo não segura a vontade de viver. O corpo não segura a vontade do espírito. Um diálogo com Nicodemos, eu lembrei agora, Jesus. No final, quando ele pergunta o que é preciso para ganhar o reino dos céus, é preciso nascer de novo. Como pode um homem velho entrar no ventre de sua mãe? É preciso nascer de novo. Lá no final dessa passagem, diz: o homem é como um vento, sopra onde quer. Ninguém sabe para onde vem, ninguém sabe para onde vai. É tudo isso que acontece com o homem que é nascido do Espírito. Quem disse isso foi Jesus. Ninguém, o vento sopra onde quer, como o Espírito. Aonde eu quero, à vontade, eu vou. Eu vou. Mesmo que o corpo me diga, eu não posso caminhar, mesmo que esteja fragilizado pela idade, do peso da idade que vem para todos, ou com as doenças que vêm, eu posso voar. Eu posso me tranquilizar, eu posso ir longe, com meu pensamento aliviando a minha própria alma. Se o corpo é limitado, às vezes, para a cura, e pode ser um processo de cura do próprio espírito, a doença física, a minha cura e o alívio da minha alma pode ser dada a qualquer instante, momento, até com facilidade, como diz no Livro dos Espíritos, nas dificuldades. O que nos falta é vontade. Todos esses exemplos tiveram a vontade de si. O pai que perdeu temporariamente o filho reconheceu a vontade de amar a Deus, de não desistir de Deus, apesar do golpe fortíssimo que receberam. E a minha paciente resolveu viver. Talvez a doença que possa vir nos diz: olha, é preciso viver. E aí é uma coisa que eu imagino, ela não falou sobre isso, né? Às vezes a gente pode estar no processo de: poxa, estou tão amuado, como diz aqui no Nordeste, amuadinho. E aparece algo que nos chacoalha, que diz: ah, não, agora eu quero viver da melhor forma. Eu lembro uma vez, na faculdade de medicina, com meu pai, que já passou para outro plano, que eu estava me queixando. Na época não tinha nem celular. Um tempo, viu? Era orelhão, na ficha ou cartão. Já era mais moderno, tinha cartão. Mas eu peguei a época da ficha também, quando era menorzinho. E eu, com a conversa com ele na dificuldade que
que a gente tem morando fora, sozinho, né? Sem um cuscuz da mamãe, que eu gosto, com leite. Como cearense, com leite e manteiga, salgadinho. Adoro minha tapioca, sopa de feijão. Eu chorando no telefone com meu pai. E ele dizia: filho, não reclame. Felicidade não se ganha, se perde. Quer dizer, você é feliz e não sabe. É só acontecer às vezes alguma coisa para dizer: olha como eu era feliz e não sabia. Às vezes é preciso aparecer uma doença no câncer para vir uma vontade de viver e mostrar que nós somos capazes de superar. Vemos agora a Terra passando por um momento bem difícil de sombras, infelizmente de tormenta, de guerras, né, que tem. E sem dúvida nenhuma, como diz no Livro dos Espíritos, ainda é a sobreposição do orgulho, da materialidade do homem. Cada um irá responder por cada morte que seja feita, como diz lá no Livro dos Espíritos, qualquer desencarne. Mas a gente vai ver a necessidade de ter o bem, às vezes com as sombras. É preciso que o escândalo venha. Mas ai daquele com quem venha o escândalo. Ai daquele. A sombra faz-se mostrar a necessidade da luz. A doença faz a necessidade de mostrar a necessidade da saúde em si. E se eu já estou bem agora, por que não me utilizar da melhor forma? Porque eu hoje já aprendi que é possível sempre curar meu espírito. Às vezes não o corpo, mas o espírito sim. Fixando os meus valores que eu tenho, confiando e não deixando se abalar de jeito nenhum, como esses pacientes que não deixaram. Para completar mais um exemplozinho, esse eu tenho que falar também. Quando foi que chegou no consul, no na emergência, né? Trabalhava num canto de residência médica e adentra, veja só, um paciente com vícios de crack, vício das drogas, tinha uma afecção num dos olhos e teria que retirar todo o globo, porque senão iria causar uma problemática maior na parte do corpo. E teve que retirar realmente uma evisceração, um dos olhos. Mas para completar, ele tinha um HIV. Tinha motivo ou não para se queixar? Para se reclamar da vida. E aí, os residentes, ainda novos na parte cirúrgica, tiveram um pouco de medo de contaminação pelo manuseio cirúrgico. Eu falei: não, deixa, vamos lá, vou operá-lo. E aí, operando, antes de começar a própria cirurgia, ele vem e eu falo: olha, você, eu falo para ele: você sabe o que vai ocorrer. Eu estava sentido por ser jovem demais. E veja a força desse ser. Veja a força dele. Ele disse assim: doutor, não tema. Eu sei o que vai acontecer. Faça o que tem que ser feito. Retire esse olho, esse olhar material. Porque eu aprendi a abrir o olhar espiritual agora. Com esse olhar material, eu caí, doutor. E eu estou aprendendo agora a abrir o olhar do Espírito. Não tema, faça o que tem que ser feito. É confiança ou não? É o valor fixado ou não? É o valor fixado em si? Qual é os nossos, são os nossos valores? Pergunta para mim também, que eu estou no barco. Uma hora ou outra vamos ser visitados, às vezes, por uma turbulência. Mas ele mostrou. E ele tinha sido jurado de morte pelos traficantes e jurou deixar o crack. Eu vi pela lágrima do olho dele que era verdade. Ele deixou à vontade do ser. Então são exemplos nossos de cada dia do Evangelho que tem. Foi até o motivo do primeiro livro, em 2014, que nós escrevemos, chamado Olhos de Ver, que quem ensina são os pacientes. Ensina esse aqui que está falando. Qual é a condição agora, vendo esses exemplos, vendo o estudo agora, de dizer que eu não sou possível nem capaz? Né? Então, claro que é possível, sim, a gente poder curar a nós mesmos, a todos os instantes. E para chegar ao final, eu adoro trazer sempre uma passagem do Evangelho, já que estamos falando de cura. Vamos falar de cura um pouco do Evangelho. Tem várias, né? Tem inúmeras.
Tem inúmeras. Mas eu queria trazer duas bem breves. Uma de uma cura física, realmente material, trazer para minha área de oftalmo do olhar, que é o cego de Jericó. E a outra, uma cura do espírito. Lá na frente, isso é um sermão do monte. Uma coisa bem breve para a gente atentar. O cego de Jericó, como está em Lucas, ali. Ele estava ali com seu sentido material completamente obliterado, de visão. Mas de repente escutou aquela excursão passar. E era um mestre. E ele realmente, quando escuta, ele diz: Senhor, Senhor, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E no instante a comitiva continua passando com Jesus, ele grita novamente: Senhor, Senhor, tem misericórdia de mim, filho de Davi. E aí ele para realmente. Qual é o primeiro ensinamento nosso? De verdade, no Evangelho. Ele abriu um outro, ele percebeu Jesus passando, mas será que foi pelo olhar? O meu olhar pode estar obliterado, pode estar cego. Se eu tenho um olhar da visão pleno, meu olhar do espírito pode estar cego para muitas coisas. Mas o cego de Jericó abriu outros sentidos para perceber Jesus. É preciso eu ampliar outros sentidos. Às vezes, se eu ficar batendo na mesma tecla, acordo e vou dormir na mesma rotina de dia, sem mudar nada, querendo ver apenas por algum ponto, e sem perceber que chega ao nosso lado ajuda de vários outros pontos, e não ter outros sentidos de perceber isso, eu vou continuar com a minha cegueira, não mais material do olho, mas sim do espírito. E o cego de Jericó nos ensina que quando temos um sentido obliterado, abra o outro. Abra um outro. Abra algum outro. Perceba. Tenha um novo ponto de vista, um novo olhar que tenha. E ali em Mateus, não mais em Lucas, mas em Mateus ele fala, né, sobre venha, pegou sua capa e Jesus pede para ele vir. Às vezes nós somos imantados numa capa de vitimismo que tem. E outra coisa bem interessante do cego de Jericó. É a frase que ele fala para Jesus: Senhor, Senhor, tem misericórdia de mim. Cego teria todos os motivos para dizer: Senhor, Senhor, por que fizeste isso? Senhor, Senhor, eu não admito que fizeste isso comigo. Senhor, Senhor, por que realmente? Por qual razão eu estou cego? Teria motivos ou não para falar? Teria. Mas ele traz um exemplo de educação para nós, de resignação. Senhor, tem misericórdia de mim. Não é de revolta, é de resignação. Não é revolta, é resignar-se. Nesse instante, ele recebe o convite. Não vem dos céus, do alto. Nós nos levantamos e nós vamos a ele. Vinde a mim, vós que estáis sobrecarregados e aflitos, que eu vos aliviarei. Que a gente que quer cai tudo do céu. Cai tudo do céu, a gente fica parado, sentado, sem fazer nada. Quando ele estava pronto e percebeu, Jesus também percebeu, como percebeu a mulher hemorroíça. Alguém me tocou. Convida, e vai chegar o convite para a gente. Vem. E o cego tirou a sua túnica e foi até lá, à beira do caminho. E ali é curado. E ele é tão interessante que seria lógico que Jesus curaria a cegueira material para qualquer oftalmo aqui, né? Ou não. Mas ele, diante do cego, faz uma pergunta que a gente questiona. Fala, poxa, que é intrigante. Veja a importância do olhar espiritual. Ele diz, diante do cego material, no Evangelho, ele pergunta: que quereis que eu faça? Para mim seria óbvio. Ele curou leprosos, ele curou paralíticos, ele curou inúmeros outros. Mas por que que diante desse cego ele fala: que quereis que eu faça? Será que vale mais a visão material,
ou a espiritual nossa que está dentro? A visão material, queira ou não, meus caros, vão ficar aqui. O olho material vai fechar. Mas o olhar do espírito, esse vai continuar. Por isso que ele pergunta: o que queres que eu faça? Talvez resignado ali o cego, um coração pleno. E ele é sincero na resposta. Quero ver como nós devemos ser sinceros a responder Jesus. Quero me transformar, quero superar. E ele cura ali imediatamente, logo depois dessa pergunta. Para finalizar, por causa do tempo, trouxemos um exemplo da cura material de um cego, mas não necessariamente apenas a cura física vai trazer alegria, porque eu sinto muito em dizer. Mas o cego de Jericó desencarnou, os paralíticos desencarnaram, os leprosos também, mesmo o curado desencarnou também, você não sabia. Mesmo tendo a cura física lá. Mas será que eu pergunto, e a cura da alma? Esse continua. Mas tem um exemplo para finalizar do Sermão do Monte, narrado por Humberto de Campos, que realmente lá, diante do monte, como está em Mateus capítulo 5, é a passagem mais bela. Gandhi fala sobre isso. Se sobrasse só o Sermão do Monte, a humanidade estaria plenamente guiada, salva. E lá tem a narrativa do final da tarde. Tinha muitos coxos, doentes, talvez leprosos, cegos, muitos com doenças físicas, acompanhando aquele belo entardecer das bem-aventuranças, bem-aventurados aflitos que serão consolados. Bem-aventurados pobres de espírito, porque é deles o reino dos céus. Os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Naquele entardecer belo, quando diz: bem-aventurados que são perseguidos pelo meu nome, porque é grande o vosso galardão nos céus. E lá Humberto narra que descem todos eles, depois das bem-aventuranças, plenos, felizes. Descem em direção à terra. Estavam no monte e nós somos carregados para alguns montes. Seja numa palestra, numa live, numa leitura, numa prece, numa conexão com Deus, é um monte. A gente tem o nosso contato com o Pai, mas vamos ser convidados a descer o monte. Mas o mais interessante é que não há citação de nenhuma cura física no Sermão do Monte. Mesmo assim, eles descem com as suas doenças físicas, descendo plenos, felizes, irradiantes da alma. A doença física não segura a alegria do espírito. A doença física que seja não segura a vontade de viver nossa. Nenhuma limitação material segura os nossos valores morais do que confiamos para nossas vidas. Esse é o maior exemplo que eu acho lá no Evangelho, dentre vários, mas de uma citação plena de espírito em que as doenças físicas não atrapalharam a alegria do sorrir deles descendo, meus caros. E talvez nós estamos sendo convidados a descer dos montes agora, para ir em direção à própria terra, estar encarnado aqui, para poder fazer o nosso melhor. É com muita alegria no coração que dessa forma eu já vou me despedindo, deixando essa mensagem de paz, de cura, de união. Não cura apenas da doença física, quando possível for, mas torcer para que todos nós, do mesmo barco, possamos curar não só nossas almas, mas quem está do nosso lado também. Lembremos do Sermão do Monte, da alegria plena, de que nenhuma limitação física nos segura. Desejo muita paz a todos, um beijo no coração, e que a gente possa seguir agora nesse instante final de prece, para o terceiro momento agora, né, de união de pensamentos, para podermos finalizar esse trabalho de hoje. Convido todos agora a unir os nossos pensamentos. Senhor Jesus, divino amigo, como é bom poder estar contigo, Senhor. Juntar os pensamentos dos que nos ouvem, elevar os pensamentos a Ti, reabastecer, Senhor, nosso ânimo,
a nossa alma, nossa alegria de viver. Sentir dentro de nós essa força plena, que nesse instante em cima do monte, a gente consegue superar e ver, Senhor, que as dificuldades terrenas podem ser diminuídas, podem ser compreendidas, a cada dia tem o seu mal, mas que não devem ser mais temidas, que possamos olhar para elas, Senhor, a dificuldade, a mazela, a tristeza, a culpa, a raiva, qualquer dificuldade, a saudade que algum irmão esteja tendo, mas com um olhar mais brando para com esses sentimentos, crescendo-nos acima deles, não no sentido de orgulho, mas de estarmos contigo. A paz em nós crescendo, Senhor. A vontade de desejar o bem crescendo em nós. A confiança dos novos valores aumentando em nós. Olhando no teu olhar como aqueles que estavam no monte a olhar e sentir a tua presença ao nosso lado a caminhar por entre nós. Talvez nós sentados ali no jardim, nas flores, e tu caminhando, olhando para conosco, nos identificando plenamente agora nesse instante, não só nossos talentos, mas nossas dificuldades também, Senhor. Nem por isso tem um olhar de julgamento. Teu olhar sereno nos eleva. Um olhar de confiança em nós, em cada um que nos escuta. Que possamos ter sempre esse mesmo olhar em Ti e não vacilar nunca. Estarmos plenos e presentes descendo o monte juntos. Agora com o ânimo do Teu olhar em nossos corações. Juntos de mãos dadas descendo o monte em direção à terra. Porque a terra precisa tanto, Senhor, de novos corações cristãos, de novas ações no bem, de novas preces e pensamentos ao alto. Que possamos ser agora os trabalhadores da última hora, mesmo com as nossas falhas, mas sem temer o bem. Possamos fazer a diferença no planeta belo que nós estamos, encorajando a cada um que nos escuta a extrair o melhor dentro de nós. Ilumina-nos, Jesus. Obrigado por estar conosco. Apazigua quem nos escuta, encarnado ou desencarnado, e que possamos seguir em frente, vendo o sol brilhar da aurora, que é muito maior do que qualquer sombra que cobre nesse instante nosso planeta. Pedimos pela paz do mundo, Senhor. Pedimos pela paz do mundo em nós, que começa em nós. Obrigado, Jesus. Que assim seja, Senhor. Muita paz, meus amigos. Muito obrigado pela atenção de cada um de vocês. Desejo muita paz. Um beijo no coração de todos. Fiquem com Deus.